pessoal, o que acham? O que me dizem? É, o que me dizem, o que acham? Sarnento, parece que o pessoal está surpreso por aqui. Ei, chefe! Seria bom nós sairmos e entrarmos de novo. Charlie, você não devia estar no meio dos mortos? Não! Eu não devia estar no meio dos mortos. Ei, eu salvei. As coisas mudaram desde que você se foi. A vida aqui não tem sido nada fácil. O cicatriz não tem nos tratado nada bem. As coisas são duras, mas nós continuamos. Que tal nos arrumar alguns ossos como amigo verdadeiro? Por que aceitar alguns ossos se pode ter um esqueleto inteiro? Ei, Charlie, Charlie, você ganhou uma sorte grande. É isso aí, garoto, me orgulho de você. Vai lá, conta pra eles. Ninguém joga um cachorro no chão. Não mesmo? Ninguém joga um cachorro no chão. Enfrentei o mal e a dor. Com valor. Comi até lixo. Com bicho. E é difícil acreditar, mas de uma dama levei fora. E agora? E agora olhe bem pra mim. E vá ver se eu estou lá fora. Ninguém joga um cachorro no chão. Não, não, ninguém. Não, não, não. Ninguém joga um cachorro no chão. Conte mais, irmão. Foi comprado e vendido. Congelado e aquecido. Eu também. Mas por certo aqui estarei quando tiver envelhecido. E não uma gaiola esquecido. Porque ninguém nunca joga, ninguém nunca joga, ninguém joga um cachorro no chão. Ele tem a sorte do irlandês. E o orgulho do alemão. E até parece vir do Sião. Sião? Eu acho que é a calma do inglês. O charme do francês. Mas pedigree, certamente, é o que eu não tenho. De vira-lata podem me chamar. Você é um vira-lata mesmo? Mas este vira-lata quer subir. Vamos lá, rapaz, pegue a pata dele, ele que quer subir. Vamos lá, vocês não viram? Subindo, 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 subindo. Vamos lá, rapaz. Ninguém joga um cachorro no chão. Pau, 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 pau. Ninguém joga um cachorro no chão. Pau, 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 pau. Ele já soube se impor. Já tive que me expor. Tentou ser virtuoso, mas preferi ser perigoso. E hoje essa cidade é nossa. Eu conheci a fome e a sede, mas sempre tive do melhor. E terminar na frente é o que eu sei fazer de cor. Tome cuidado ao ouvir este som.